E aí, pessoal? Deixa eu saudar o pessoal aqui. E aí, pessoal? Tudo bem com vocês? Pegando peixe aqui, pessoal. Ó a traíra, pessoal. Ó. Olha que bonito, ó. Ê, bichinha. Aqui, ó. Linda. Ó. Ó. Peguei. Pesada, menina. Olha aqui. Nossa, Deus. Pesada. Furou o olhinho dela, não, meu bem, olha. Furou, não. Oh, meu Deus. É, pessoal, peguei. Olha que bitela, pessoal, ó. Traíram, ó. Linda, é, coisa linda, ó. Muito linda essa traíra. Peguei, pessoal, peguei. Deixa eu tirar ela e soltar ela de novo. Aí, ó, tirei ela. Furou, né? Tá linda. Vou soltar ela, ó. Bonita. Opa. Vai embora, traíra. Foi embora. Ah, agarrou. Uhul, peguei. E aqui, pessoal, ó. Ó. Aqui, tá vendo? Aqui, pessoal, peguei uma traíra. Peguei uma traíra. Olê, olê. Ei, peguei, pessoal, aqui, ó. Traíra. É coisa boa. Ó. Agora como é que eu vou fazer? Meu Deus, a bichinha engoliu o anzol. É, meu Deus do céu. Ó, pessoal, ó, ó. Ui, anzol cara. Aqui, ó. Ah, não engoliu muito, não. Só dá na beiradinha da boca. Na beirada da boca. Aí, pessoal, ó. Linda. Vou parar, vou olhar aqui, pessoal. Depois eu volto. Tirei ela do anzol, ó. Ela não machucou. Vou soltar ela de novo, viu? Vai embora. Tá até rebolando. Tá ligado. É, pessoal, agora eu tô pescando de molinete e a tilápia tá puxando, pessoal. Eu vou fisgar ela, ó. Olha lá. Fisgou, fisgou. Olha lá. É, pessoal. Ó, ó. Olha lá. É, coisa linda. Diminui a corda. Ai, meu Deus do céu. Não vou agarrar, não. Tá. E, ó. Peguei, pessoal, ó. Ó, agarrou nos ramos. Não tem problema, não. O negócio é mostrar o peixinho pra vocês. Ó, pessoal. Ó, peguei, ó. Linda. Ai, que sensação, pessoal. Peguei uma tilapona. Linda, pessoal. Aí na beiradinha da boca, pra você ver. Nem machucou, coitada. Mas vocês veem, pessoal. Linda, olha. Coisa linda, coisa top. Tudo é maravilha de Deus. Ó. Ei, peguei uma tilápia. Eu vou tirar ela, pessoal. Depois eu volto. Ei, pessoal. Eu vou soltar ela, hein. Vou soltar que não pode ficar muito tempo fora d'água, não. Linda, né, pessoal? Ah, ela arrepiou. Arrepiou. Vou soltar ela, pessoal. Ó. Soltar ela. Ei, coisa linda, coisa top. Ei, moça! Vai embora! É, pessoal, peguei mais um de molinete! Ó! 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 Ei, meu Deus do céu! Ó! Ó, pessoal! Coisa boa, peguei, pessoal, ó, tilápia de novo, calma, agarrou no mar, aqui é o molinete aqui, ó, agarrada, vou pegar aqui a ponta, aí, pessoal, ó, de novo, ó, linda, linda, nossa, Deus, que isso,
É, aqui, a corda tá até chiando na mão da gente. Calma aí, calma. Deixa eu pegar ela aqui pra não machucar, que eu vou soltar de novo. Vou soltar de novo, vou soltar de novo. Pessoal, olha que linda, olha. Até chiou na linha aqui agora. Tão pesada que ela tá. Tá vendo que coisa top? Que maravilha, olha que vocês veem. Linda, ei, coisa boa. Eu peguei a tilápia de novo. Tá vendo, pessoal, que linda? Ó. Ei, coisa linda demais. Calma. Nossa, ela tá pesada. Linda, pessoal, ó. Vou soltar ela. Ó, de novo, hein. Filma aqui, câmera. Vai embora. Peguei. Peguei. Peguei, peguei. Aqui, pessoal. A traíra. Peguei, pessoal, mais uma traíra. Olha que linda. É, peguei uma traíra. Peguei, peguei, peguei. Ia. Ela nem machucou. Tá pegando a beiradinha da boca. E vou soltar de novo, pessoal. Ó, vou soltar. Vai embora. Vou de novo. Peguei, pessoal, peguei. Peguei de novo, aqui, ó. Ó, ó, pessoal. Peguei de novo uma traíra. Peguei, peguei. Aê, pessoal. Trairão, ó. Linda. Vou soltar de novo. Vou soltar de novo. Menininha linda. Trancando os dentes aqui. Tranca não, menina. Abre a boca. Não. Ela tá aí com um pedaço de minhoquinha na boca. Ela ficou com a minhoca dentro da boca. É, pessoal, aqui, ó. Vou soltar ela pra vida. Vai embora. Chegando, pessoal. Eu vou chegando, peguei. Mais uma traíra. Mais uma traíra, pessoal. Ó, mais uma traíra que eu peguei. Ei, coisa linda. Top demais. É isso aí, pessoal. Vou soltar de novo. Fazendo o vídeo, pessoal, para vocês verem. E eu solto tudo de novo. A vida. É, bichinha. Aí, ó. Coisou a boquinha, neném. Não machucou, não. Eu vou soltar ela, ó. Vai embora. Ei, pessoal. O vídeo é esse aí. E eu espero que vocês gostaram, né, de mais um vídeo que eu fiz. E vocês continuam me assistindo, se inscrevendo, né, no meu canal. E dando aquele, né, aquele joinha especial, né, que eu amo tanto e preciso. Em nome de Jesus eu tô pedindo vocês. E mando um abração para vocês todos, pessoal. Um abração, um abração. Fica com Deus, pessoal. Fica com Deus.